buscar aí. Vou buscar aí, meus amigos. Carquinho tá lá, carquinho tá lá. Não caímos por aqui. Amo quando vem esse clima, velho. É bem da hora. Nossa. Me da hora quando vem em arma, né? Também. Bem legal. Começar com 12. Bora começar com a 12. Mochila leve 3, toma jeito. Foi fácil hoje. É, também tava com a mochila aqui, né? Legal. Vem dizer uma 12 ela. Então vou ficar com essa aqui. Onde é que ele tava? Sobe? Sobe o quê? Nossa! Era, era ele atirando em mim naquela hora? Será? Não, tava vindo ali de cima. Vem ali em cima. Eu sinto. Estou sentindo. Não, em cima não tem, eu acho. Tem nada. Nossa, que bug deu. Juiz. Agora vamos. Puta merda, puta merda, puta merda. Não guarda não. A gente ainda não tava vindo as balas, nossa. Matei. Tem outro pra aqui, tem outro pra aqui, tem outro pra aqui, tem outro pra aqui. Parece. Vou morrer, cara, aff. Cara, eu tenho que usar essa deblina como um suporte meu. Boa. É por aqui?
Afi, para no canto quieto. Para. Ai, ai. Já tava com? Não. O quê? Me deu dinheiro. E ela vinha jogar pra mim. Caraca. Opa. Manda o X, manda o X. Beleza. Agora pede. Será que restaura tudo? Só até aí. Não vai mais. Vou trazer depois a segunda parte, beleza?